Zica. Um jogo muito importante para nós, importante pela vitória, pelo empenho, pela vontade e determinação do grupo. E nós conseguimos concluir as oportunidades em gols. E também na marcação a gente foi muito bem, eficiente para não tomar gol. E sou feliz de poder ajudar a equipe, quanto no ataque, quanto na defesa. E aos poucos a gente vai concluir nossos objetivos, jogo por jogo, dia por dia. Um abraço a todos, dá-lhe Benfica. Uma vitória justa por números expressivos que traduz a seriedade e a responsabilidade com que encaramos o jogo e, acima de tudo, a objetividade que tivemos em todas as nossas ações, mantendo a nossa baliza inviolável. Parabéns aos meus jogadores, à atitude competitiva que tivemos. Somamos 3 pontos, continuamos com bons desempenhos, com bons comportamentos. Foi um jogo bem conseguido e as felicidades também para o que resta da época para o Pinheirense, que hoje teve uma tarde difícil, mas a melhor forma de respeitar aquilo que são todos os nossos adversários é nós sermos iguais a nós próprios, e nós hoje fomos uma equipa igual a si própria. Boa tarde, um comentário, Jorge. Boa tarde. Começar por dar os parabéns ao Benfica pela vitória sem qualquer contestação e dizer que, enquanto nós conseguimos aguentar, enquanto tivemos forças, conseguimos aguentar alguns momentos o Benfica, que esteve quase sempre por cima. Nós tivemos ali no início do jogo 2 bolas em que podíamos ter marcado primeiro, e depois uma sucessão de erros individuais, penso que é o que caracteriza este jogo, e claro, com a qualidade que o Benfica tem, não nos deu qualquer hipótese. Penso que, se calhar, aqui os meus jogadores hoje saem daqui tristes, porque penso que o resultado é um pouco exagerado. Agora, o Benfica aproveitou as oportunidades que criou, ainda podia ter feito mais um gol, mas se calhar nós também merecíamos ter feito 2 ou 3 golos. Mas o nosso caminho é olhar para a frente, tentar fazer o nosso trabalho e tentar pontuar o mais rapidamente possível.